abasteci ontem, andei e abasteci de novo. Bora, John. E aí, galera do YouTube, é nós que tá. Estamos aqui eu, o John Rex, e minha mulher tá na garupa aqui. Estamos indo ali dar umas filmagens pra Tornadona ali na Serra de Taquarussu. E aproveitando para filmar aqui Taquaralto, o povo fala que eu nunca filmo aqui, vou filmar, né? Aqui na verdade é um Areni, né? Taquaralto é pra lá de cima, mas eu falo tudo Taquaralto. Ah, não, aí me mata, velho. Aí isso me mata, John. Isso me mata, John. Isso me mata, galera. Água assim me mata de raiva. Já a tentação, né, Lucas? Esses pipocos foi da dele, credo. Ah, achei que tinha sido da dele. A Volvo Zona. A Volvo falou que a partir de 2019 vai parar de fabricar carros a combustão.
Fred gosta de ver. Fudendo, Arregue. Inversão desse prefeito, oh meu Deus do céu. Só para diminuir a passagem mesmo. O bom é que o cara anda tipo quase no meio da pista. Já é pra não ultrapassar mesmo, pelo jeito.